can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. Fala, fala rapaziada, tô aqui na Afonso Bovero. Aqui na Afonso Bovero, meu, olha esse Smart Fit, a fila que está. Pessoal, ó, olha isso, olha essa fila. O pessoal tá esperando para poder entrar. Então esses primeiros dias aí de academia a gente tá lotado mesmo. Isso aí, né? Logo logo vou mandar meu treino. Vou mostrar para vocês lá no Shopping Butantã como que vai estar. Aqui é a unidade do Afonso Bovero. Aqui na Afonso Bovero, meu, geralmente a academia é muito tranquila. Mas hoje aparentemente tá muito. Meu, vai estar muito lotado. Isso que tá tendo agendamento, hein? Capacidade 30% apenas. Fala, fala rapaziada, estou aqui com meu parceiro Caio. A gente está aqui no Shopping Butantã, que é uma academia muito show de bola, Smart Fit. Aqui, lá longe do estacionamento. Então a gente está habituado a treinar aqui. E a gente veio no primeiro dia, estou até com a garrafinha de água aqui. Primeiro dia das reaberturas das academias em São Paulo. Lembrando que todo mundo que for entrar tem que agendar antes. Você tem que entrar no site, você tem que agendar, porque não é nada bagunçado. Só entra 30%, né, da capacidade máxima de cada unidade. Então faça o seu agendamento para poder entrar. Meu, a gente deu uma breve olhadinha lá. Parece pré-estreia de filme, mano. Eu vou mostrar para vocês. Parece pré-estreia de filme, que tem, sabe, aquela fila gigante. Por mais que seja apenas para entrar para treinar, o pessoal tá, meu, a milhares. Vou mostrar pra vocês um pouco. Olha onde ela vai, mano. Olha isso. Vai embora. Ó, vai até lá atrás. Tudo isso pra entrar na academia. Absurdo. Pessoal, ó. Aquecer o manguito rotador é muito importante porque você corre sérios riscos de lesão quando você começa a treinar frio. Esse movimento, rotacionando o ombro, ativa diretamente o manguito e você deixa ele totalmente preparado para o seu treino. Também no exercício para mandar o máximo de sangue pro músculo. Bora! Slowing down, keep on going till I'm down. Nah, I'm never
slowing down, cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on going till I'm done. I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progressing. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present. Yeah, don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing. Yeah, they tell me all the same, told me I won't make a name. But it's not about the fame, it's about keeping me sane. So I stay within my lane, feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain, welcome all to my domain. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya. Fala, fala, rapaziada, terminamos agora o treino. Eu não vou decair. Meu, só pega essa fila que tá agora, que a gente acabou de sair. Tá entrando o pessoal agora do próximo horário. Só pega a fila, o tamanho dela. Olha isso, mano. Pega o estacionamento inteiro. Isso é só pra entrar na academia, ó. Faz a curva ali e entra ali. Muito cheio, muito lotado. Isso porque foi uma enrolação pra poder entrar, fala aí. Nossa, foi foda. A gente agendou pras 18. A gente entrou 18h30, né? 18h30. A gente fez o treino em meia hora. Foi um treino super rápido. E muita enrolação pra entrar. Eles confundiram tudo pra entrar convidado, eles não deixaram entrar, que eu era convidado do Caio. Então foi mó burocracia, tive lá que mostrar uma mensagem que ele mandou pra central da Smart Fit. Foi, meu, mó rolê pra entrar. E treinamos tipo 27 minutos. É, a gente treinou muito rápido. A gente fez dois exercícios de peito. Dois exercícios de peito. Acabou. E pegou o cross ali, fez ali só pra dar um pump. Foi muito desorganizado, mas eles falaram que vão melhorar, né? Vamos aguardar, vamos esperar os próximos dias se melhora. Organização deles. Deu pra dar uma suadinha, mas tá muito desorganizado isso daí. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu malho pra comer. Eu não malho pra ficar fit, não. Eu malho pra comer. Malhou, comeu, malhou, comeu. E assim vai a vida. Tá gravando? Tá. Fala, fala, rapaziada. Meu, você é louco. Foi miado treinar lá hoje. A gente conseguiu treinar o quê? 27 minutos, meia hora no máximo. Foi muito miado. Porém, o que importa foi matar a saudade, né? Ter aquela energia positiva, né? De puta, eu treinei hoje. Eu consegui esmagar, né, o peito. Eu mostrei um pouquinho pra vocês do meu treino de peito. Mas o intuito principal é mostrar pra vocês como está funcionando as academias em São Paulo, né? Tá muito mal organizado aí no começo, mas amanhã eu vou tentar novamente ir pra ver se eles melhoram, né? Um cara lá responsável da Smart Fit disse que amanhã vai estar um pouquinho melhor. Então eu vim realmente pra mostrar pra vocês como está indo lá. Então amanhã eu vou gravar novamente e se melhorar eu vou gravar pra vocês pros próximos vídeos você assistir completo. Beleza? Puta, eu passei, viado. Então, pessoal, se você gostou do vídeo, dá seu curtir, comenta aí embaixo o que você acha, né, que tá sendo essa nova era, né, de treinar com máscara, treinar com restrição, tá sendo difícil, é realmente complicado. Deixe no comentário lá embaixo quem conseguiu já treinar em São Paulo. E é isso aí, pessoal, se inscreve lá no canal Superando a Genética, canal muito bom, muito informativo. Fora o Superando a Genética, ainda tem o meu Instagram que eu mostro detalhadamente a minha rotina de vida. Muito simples, muito fácil. É @DaniGuedes7. Vou deixar aqui em cima pra vocês. Se inscreve lá no canal. E é isso aí, rapaziada. Quem foi e treinou, deixa aí embaixo nos comentários, hein? Tamo junto. Pode entrar aqui?